Salve, salve, galera! Mano, vou aqui. Hoje estarei mostrando um vídeo aí, galera. Um vídeo bem meio simples. Não, não é meio simples. É um módulo que você ganha cupons para quem, cara, isso serve para aquelas pessoas que não têm condições de, por exemplo, que não trabalha ou ainda é criança demais, que tem 13 anos, 12 anos, que não consegue, tipo, trabalhar, tá? Não tem seu próprio dinheiro. E nossa, mano, que manga gostosa. E a mãe não dá um saláriozinho, beleza? Então, vou estar ensinando aí como ganhar cupons. Não cupons, na verdade são dinheiros de verdade, dinheiro realmente de verdade. Pela internet é fácil, simples. Cara, é muito simples. Eu vou até mandar um salve aí pro Fujinho S200, foi ele que me ensinou aí. Um salve aí, mano. E é isso aí, galera. Vou primeiramente vou mostrar aqui a minha CC como tá. Tá muito desatualizada, que faz um mau tempo que eu não logava. Um mau tempo não, um tempinho. Tá sim. Eu ainda falta ativar a potência, tal. Tá? Eu depois vou fazer o vídeo sobre evolução. Porque esse vídeo aqui vai ser sobre cupons. Então, antes de tudo, galera, primeiramente eu vou falar para vocês o seguinte: na nova atualização vai ter, vai dar cupons, merda, vai dar cupons. Vai dar cupons, ou seja, aqui na pesca. Segundo um amigo meu, ele falou o seguinte: que na nova atualização, o cara pegando de acordo com os pontos, cada 100 pontos você vai ganhar uma moeda da alegria. O que é essa moeda da alegria, Gu? Cara, a moeda da alegria é aquela parada que a gente faz na sexta, sábado e domingo, às 3h45 da tarde. Que no caso a gente ganha essa moeda da alegria, essa estrela da sorte e diversas coisas. A medalha do Bravo. Cristal de mana e algumas pedras de avanço, uns fragmentos de joia de pedra de avanço, primeiro. Então, seguinte, sendo que na nova atualização vai ser assim: as galera que tem os pontos, cada 100 pontos desse vai ser uma moeda da alegria, segundo ele falou. Cada 100, 100 pontos vai ser uma moeda da alegria, ou seja, boatos que teve um moleque aí do serve que atualizou, ele tava com 14 mil pontos, 14 mil pontos, e foi trocadas essas moedas da alegria. Ou seja, parece que foi o quê? 14 mil, 104, 104 pontos. Não, não, ah, não sei, vocês fazem conta aí. Vamos supor, mais de 104, 104 moedas da alegria, nossa. Aí, ou seja, o que eu faço com essa moeda da alegria, Gu? Caramba, vocês falam o seguinte: é porque aqui não tá tendo evento, senão eu mostrar pra vocês. Ou seja, aqui vai estar Deus Guia, evento limitado, Roleta da Sorte, e aqui vai estar o que é, se eu não me engano, cara, eu sei que não é esse nome, mas é um negóciozinho da moeda. Não sei o que tal, tem uma moedinha. Aí vocês clicam, tal, roda a roleta lá, e vocês têm que fazer uns pontos, tem que ter sorte. Eu acho que a maioria já sabe do que eu tô falando. Então, não vou bem dar uma explicação melhor. Não nisso. Então, eu aconselho vocês, galera, antes da atualização, pegue pontos, ó. Eu não pegava pontos. Eu não pegava. Comecei a pegar agora. Tô juntando agora. Tô juntando pra, na nova atualização aí, eu tiver já uns cuponzinhos. E juntando. Beleza? E agora o vídeo vai ser o seguinte. Agora o vídeo vai ser normal. Como ganhar cupons grátis. Vou deixar varrendo aqui, que eu tô sem VIP. E vamos lá. Primeiramente, galera, vai ser, por exemplo, vou fazer esse vídeo bem explicado, mas bem explicado mesmo. Beleza? Primeiramente, vocês vão ter que criar uma conta pelo PayPal. Ai, nossa, não sei o que, eu já tentei criar essa conta, cara. E eles pedem conta bancária, ou cartão de crédito, não sei o que e tudo mais. E eu não tenho isso porque ainda sou de menor. Mano, seguinte.
Vou deixar o nick aí, o link, para vocês entrar. Vou fazer o seguinte, cara. Vocês não vão entrar no PayPal e criar aqui. Não, não é. Não chega criando já conta. Por quê? Vai ser essa forma. Tem duas maneiras que eu vou ensinar. O modo de você ganhar dinheiro e para transferir no jogo, e o modo de você ganhar dinheiro para você, tipo, transferir para sua conta bancária e, tipo, tirar o dinheiro. E não vai ser em dinheiro brasileiro, vai ser em dólar. Ou seja, cada dólar que você ganha aqui no Brasil vai ser R$ 4. Então eu vou fazer o seguinte: vocês estão aqui, criou, tal. Vocês desce, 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 cria nessa bandeirinha aqui, ó. Entendeu? Entrou no site e tal, vem descendo. Clica nessa bandeira. Clicou nessa bandeira, vai estar assim, ó. Vai estar o da África, América, Ásia e Europa. Que no caso é a Europa. Vocês vão ter que clicar em Portugal. Clique no Portugal. Aí daí que você clicar em Portugal, vocês criam a conta. Criou conta? Não mexe aqui, beleza? Aperta em começar. Apertou em começar? Você digita seu e-mail. No caso, eu já fiz a minha conta. Fiz minha conta. Vou tentar fazer de novo. Vou dar umas ideias. Ainda bem que eu tenho um e-mail já de sobra. Vou fazer esse aqui, ó. Vou botar esse e-mail. O meu e-mail tá normalzinho. Daqui vai ser uma fake mesmo. Vou botar a senha. Repito a senha. Lembrando, galera, que tem que ser com Gmail. Não vai funcionar com outro e-mail e nada. Tem que ser com Gmail. Boto o nome. Vou botar aqui, sei lá. Vou botar meu nome normal mesmo. Apelido, linha de morada, vocês escolhem um número, sei lá, botar aqui um doido mesmo. Mas vocês não botam doido, beleza? Vocês colocam o de vocês, bota tudo direitinho. Aqui no, quem quiser botar outro número, bota sua cidade, tal. Bota sua cidade aí, tal, não sei o que, mais. Ah, não, isso aqui, se não me engano, é linha de morada, cara. É cidade. Sei lá, um negócio do tipo. Aqui vocês colocam seu número, mas de boa. Aí vocês aqui, ó, clicam nessa caixinha e concordam. Beleza? Esse é o de Portugal, mano. Esse é o de Portugal. Agora, se vocês fossem criar um BR, não ia estar tá bem fácil. Ia pedir um monte de coisa. Ia pedir CEP, ia pedir seu CPF, ia pedir número do cartão de crédito, ia pedir conta bancária e tudo mais. Por quê? Porque aqui dali vai ser tipo um saque. Por exemplo, você vai trabalhar com isso e você vai ter que sacar o dinheiro. Mas, ou seja, vamos lá. Isso aqui é só uma conta só para criar, para depositar no jogo. Aí vocês fazem isso, ó. Do jeito que tá aqui, continua. Pronto. Fez isso. E para minha conta. Clica aqui. Pronto, galera. Sua conta já foi criada. Beleza? Já está criada. Agora, beleza. Criou a conta do PayPal. Agora vamos para a seguinte conta que, mano, essa que é o principal de todas. Vou deixar aí o link para vocês aí na descrição do vídeo. Vocês vão ter que clicar aqui, ó, com esse nome todinho, ó, deixar desse mesmo jeito. Cliquem. Isso, não se esqueça, galera, se não tiver esses dois, esse nome aqui, não vai funcionar do jeito que eu tô falando. Tem que deixar esse nomezinho, não apaguem, porque até pode ir, mas vai dar erro. Vocês não vão receber os cupons. Então, cliquem com esse nick. Espera um pouco, carregando. Beleza. Aqui o meu já tá tudo ok e tal.
Mas vocês vão ter que fazer o seguinte, galera. Vocês vão ter que clicar aqui, ó, New Registro. Esse site é em inglês. Vou explicar tudo para vocês. Mano, é muito fácil. Esse é o melhor site que eu vi até agora. Então, vocês vão criar aqui, ó, New Registro. Fit Name. Vocês colocam o nome de vocês. O sobrenome. E o seu número de celular. Seu e-mail. Ou seja, vamos ver se pega. Coringa Go. Seu telefone. Pronto. E aqui vai ser seu e-mail. Beleza? Aqui vai ser seu e-mail. Você coloca aqui seu e-mail. Embaixo, galera. Deixa eu ver. Vocês vão colocar um nome da sua conta que vocês vão querer entrar, por exemplo. Coringa, bota uma senha. Não, não, isso aqui não é a senha. Isso daqui, ó. Lembrando, a senha vai, ó. Isso daqui vai ser um código. O código que você vai ter que transferir seu dinheiro. Tipo, vai transferir. Ou seja, vamos supor, vamos colocar um código. Vamos. Coringa, 123. Coringa. 1, 2, 3. E aqui vocês colocam a sua senha. A senha de longínquo. Aí vocês vão me perguntar: Gu, pra que precisa desse código? Eu vou explicar tudo pra vocês. Tudo bem direitinho. Pra vocês não tiverem dúvida, beleza? E aqui, galera, é o seguinte: vai ter três opções. Três opções de você sacar seu dinheiro. Que vai ser pelo Paja, o Solid e o PayPal. Com certeza, já que a gente já criou nossa conta do PayPal, é tudo pelo PayPal, então a gente vai ter que botar o um e-mail que a gente criou aqui, ó, do PayPal, beleza? Criou, botou a letra do PayPal, pronto. Aperta aqui, digita esses códigos assim e pronto. Aperta em processo. Deixa eu ver. Pronto, galera. Ó, o seguinte, no meu deu erro, por que o meu deu erro? Como esse jogo, ou esse, isso daqui, é o um modo de ganhar dinheiro fácil e tal, ele não deixa a gente criar, tipo, CC fake, tipo, conta fake, entendeu? Ou seja, eu já criei a minha conta, ele já decorou meu IP, não tem como. Eu vou criar uma conta de novo por aqui, porque ele já criou, ele já decorou meu IP, porque não é por conta, é por IP. Ia ser muito bom se eu, tipo, criasse umas 1.000 contas e, tipo, todo dia fizesse, vamos supor, 2 dólares em cada conta. Mano, eu ia ganhar muito, porque 2 dólares, no caso aqui no Brasil, ia ser R$ 8. Então, por dia, a gente juntando em um mês, a gente ia ganhar muito. Ou seja, já que eu criei, tal, vocês fazem esse processamento, vai dar tudo ok. Tipo, vocês faz tal, dá o processamento, prosseguir, aí ativa lá no seu Gmail, você vai no seu Gmail, aí vai estar, aí você clica aqui, vai estar no seu Gmail, a conta vai estar aqui, tal, não sei o que, ativar, ó, ou seja, eu botei nesse meu e-mail aqui, nesse meu e-mail. Vou mostrar para vocês como tá. Como apareceu. Apareceu o seguinte aqui, ó. Ficou desse jeito. Verificação, não sei o que, sei o que no seu e-mail. Pronto. Clicou aqui. Vai ativar. Ativou. Entendeu? Aí o seguinte. Cliquei e tal, ativou e pá. Aí vocês vai estar aqui seu nome e vocês colocam a sua senha que vocês botaram. Ou seja, eu agora vou entrar na minha conta que eu registrei, deixei registrado para mostrar para vocês como é. Quando vocês criar a conta, vai ficar assim, tá? Vocês entram, falam um jeito que vai estar assim, ó. Desse jeitinho. Galera, vou ensinar aqui, ó. Vem aqui, eu no meu. Tá vendo? Não sei o que e tal, vou até ver se dá para traduzir. Com certeza eu acho que dá, ó.
Para receber, clique em grupo de referência a partir do link dinheiro, compartilhamento 7 e receita, você pode qualificar. Ou seja, vocês vão ter que clicar aqui. Ó, vem que tem 22 horas e 1 segundos. Vocês vão clicar aqui e iniciar Stumpf. Vocês vão ter que esperar essa propaganda. Propaganda. Aqui vai estar o videozinho rolando. Essa zoada chata. Aqui vocês vão esperar. Fez isso. Deixa eu ver se dá pra dar um pausa. Não vai dar pra dar um pausa. Mas vou tirar aqui o áudio. Pronto, tirei aqui o áudio. Aí, ou seja, terminar aqueles 20 segundos, vocês vão ter que ver essas imagens. Beleza? Essas imagens. Viu essas imagens? Vocês vão ter que ver a repetida, ou seja, essa tá repetida e essa tá repetida. Vocês vão ter que clicar nas que estão repetidas. Clicou aqui, ó. Clicou aqui, aperta próximo site. Pronto. Aí tá 18, vai contar tudo de novo. Aí vocês vão ver. Apareceu um. Vocês têm que fazer isso 10 vezes por dia. Pra sua conta ficar ativa. Por dia. Vocês têm que fazer isso, tal, tal. 10 vezes por dia. Ó, percebam, vai aumentar de novo. Aí aqui, ó, já mudou de imagem. Aqui, ó, repetida. Se clicar aqui, vai sair do site. Você vai ter que botar tudo de novo e tal. Aí vocês clicam sempre na repetida. E né, merda. Cliquei errado. Mas vocês já vão saber como é. Ó, cliquei errado e mandaram e me tiraram do site. Aí eu vou ter que entrar de novo. Entrei de novo. Pronto. Aí, ó. Toda vez que eu entrar, vai me botar nesse link aqui. Eu vou ter que esperar carregar aqui os 10 segundos. E vou clicar aqui, ó. Bax Deck. Pronto. Aqui vai ser minha página. Vejam que eu tô com 9 centavos e 6 centavos. Ah, esqueci. Tô com 9 centavos e 6 centésimos. É, 9 centavos e 6 centésimos. Clicou aqui e tal, foi aquelas 10 vezes. Vai aparecer aqui 24 horas, não sei o que, ativado. Beleza. Aí você vai e pergunta pra mim: Gu, como é que eu faço agora para pegar os dólares, tá, o dinheiro? Cara, vou tentar mexer aqui porque eu já fiz minhas operações e já terminei e aqui não tem mais, mas deixa eu ver se eu consigo. Minha conta. É, galera, vou dar um pausa no vídeo, eu vou esperar dar umas 2 horas, tal, uma hora, pra ver se ele carrega de novo a opção, pra eu poder mostrar pra vocês como é que ganha o dinheiro de graça. Vou atualizar aqui pra ver se... Deixa eu ver quantos minutos. Já tem 18 minutos, mano. Caramba. É muito tempo. O tempo passa voando. É, beleza, galera. Não chegou agora. Não tá aqui, porque ele fica aqui. Então, vou dar um pausa aí. Quando volto, quando daqui a umas 2 horas, eu volto com o vídeo, beleza? Voltando aqui, galera. Rapidão. Como vocês viram, aquela opção, vou ter que ser bem rápido, porque senão vão roubar aqui, né? Então, como vocês viram aquela opção, que não tem aqui, então, eu clico aqui, ó. Vai ter a opção, percebo que eu tô com 9 centavos. Então, eu clico aqui. Quando eu clicar aqui, vai ter essas opções aqui, ó. Vai ter essas opções tudinha, beleza? Eu vou ter que clicar em cada uma. Clico em cada uma. Espero os 30 segundos. Percebo que eu tava com 9 centavos e 6 centésimos.
cada propaganda dessa eu vou ganhar um centavo, depende, né, da propaganda. E assim eu vou juntando até tiver 2 dólares para eu poder transferir pelo PayPal, que ou seja, vai ser R$ 4. Feito isso, coloco aqui só esse número. Back to conte. E pronto. Eu vou fazendo todos repetidamente. Vou botar a música. Sei que eu não expliquei ainda direitinho, mas eu creio que vocês já perceberam. E fazer isso. Pronto, tá fazendo daqui tudinho. Aqui, ó, é um centavo, um centavo, um centavo, 5 centésimos, 5 centésimos, 1 centésimo, assim vai. Lembrando que os melhores são sempre os verdes. Os verdes são os melhores e assim vai. Mas eu aconselho vocês a fazer isso em todos. Vamos dar um salve aí pro João Vitor aí, que tava na Confé comigo. A net caiu. E é isso aí, galera. É um modo de ganhar cupons que eu vou até mostrar aqui pra vocês. Aí vocês vão me perguntar, vou dar pausa aqui. Aí vocês vão me perguntar: pô, tô ganhando o dinheiro e tal, tudo mais, mas como é que eu vou transferir no jogo? Relaxa que eu vou explicar bem direitinho. Deixa eu terminar aqui de fazer o dinheiro e tal. Quem não tiver paciência, vocês adiantam o vídeo aí. You're about to discover how to get a never-ending flow of free leads for life. This free lead system is amazing, and it was created to help Vou tirar anyone aqui who's o áudio. looking for new and exciting ways to explode their business. And it Let's light it up, let's light it up until our hearts catch fire. Then show the world a burning light that never shines so bright. Enjoy the ride.
Let's light it up, let's light it up until our hearts catch fire. Then show the world a burning light that never shines so bright. Pronto, galera. Já fiz todo as propagandas, já visualizei todos. Percebo que agora eu tô com 19 centavos e um centésimo. Bem, de 9 centésimos só acrescentou uns 10 centavos. Então, aí vocês me falam, pô, eu tenho que fazer isso quantas vezes? Cara, vai fazendo isso toda vez, vai logando em 2 horas, porque reloga tal, que vai ter mais propaganda, cada propaganda aí, resumindo, beleza. Aí você faz, junta, aí você, para transferir pro seu PayPal, você vai ter que vir aqui, ó, clicar aqui, e vejam que só pode transferir a partir de 2 dólares. Para transferir, você vai ter que fazer o seguinte. Lembra daquele código lá que eu falei que vocês têm que colocar? Que é um ping, por exemplo, o que eu botei, que era Coringa. 1, 2, 3, negócio assim. Pronto. O meu código. Coloca o seu código. Não é a senha. É o código, por exemplo. Coloca aqui o número e processo. Pronto. Feito isso, vai estar na sua conta do PayPal. Vai estar naquela conta lá do PayPal. Que no caso vai ser aquela que você criou. Aí beleza. Quando tiver aqui os 2 dólares, aí você chega, vai no jogo. Eu aconselho vocês recarregarem pela moeda 337. Isso é muito em conta. Vocês vão ter que vir aqui. Créditos. Vão escolher a opção PayPal. E vão escolher a opção mínima. Ou seja, eu vou pesquisar aqui quanto é que tá valendo agora no Brasil. Quanto é que tá o dólar? Vamos ver. Quanto tá o dólar? Ah, o dólar então tá valendo o quê? 3 reais. 1 real tá valendo R$3,93. Ou seja, você estando com 2 dólares, vocês irão estar com o quê? Em 7 reais. Então, só vocês virem aqui, apertar em próximo, escolha o e-mail de vocês. Vamos dar um exemplo. Finaliza. Compre, coloque seu número, residência e tal, o seu nome, data de nascimento, seu CPF e tal, inventa, continua, bota o e-mail novamente, aguarda um pouco e pronto. Aí vocês vão ter que entrar na sua conta normal, aquela que você criou do PayPal. Feito isso, vocês vão ter que botar acessar sua conta. No meu vai dar esse erro, ó. Ou seja, no meu vai fazer isso: número do cartão ou data de validade, essas coisas. Por que vai fazer isso? Porque na minha conta PayPal não tenho saldo, tá vendo? Não tem o saldo.
Então, quando tiver o saldo, o dinheiro, ele não vai dar isso, ele já vai direto, vai dar sucesso tal, e os cupons já vão estar na conta. Então, essa dica foi isso mesmo. Para quem não entendeu, vou deixar meu Skype aí na descrição do vídeo, vocês entram em contato comigo. Eu ainda vou fazer a parte 2, que vai ser eu já com dólar depositando na conta, fazer tudo bem direitinho para vocês. E é isso aí, galera. Espero que vocês curtam. Vou deixar o nick aí para a descrição do PayPal e para fazer esse longínquo aqui, para fazer para vocês criar a conta. Quem não entendeu, me adiciona no Skype, tire suas dúvidas e vai ter parte 2. A parte 2 vai ser eu transferindo o dinheiro pela conta, beleza? É isso aí, abraço e valeu.